gente, tudo bem? Então, eu tô hoje aqui à noite, né? Hoje eu tô aqui à noite fazendo minha queridinha. Minha mãe deixou eu ver só um pouquinho, né, mãe? É, só um pouco. Não aparece aqui não, viu? Gente, hoje eu tô muito animadíssima pra caramba. Por quê? Porque eu tenho um canal. Vou cagar. Né, gente? Né, gente? Que mamamia. Então, vamos mexendo assim, ó. Já tá acabando o vídeo, gente. Sabe por quê? Porque tá na hora de comer, tá na hora de dormir. Por isso que eu tô gravando só um pouquinho. E por enquanto, vamos deixar o negócio aqui, ó. Né, pessoal? Meus amores, dá vontade de beijar. Beijinho, meus amores. E eu vim dar um parabéns hoje pra Raíssa, né? Parabéns, Raíssa, hoje é seu aniversário. E eu já dei aniversário pra ela, agora é a da Luísa. Parabéns, Luísa, obrigado. Ai, é tão fofa. Gente, agora vamos continuar aqui, né? Fazendo nossa meleca. Aqui, ó. Nossa melequeta. E eu usei tudo isso de papel. Gente, vamos fazer do jeito da slime. Gente, já tá quase acabando o vídeo, tá, gente? Então, gente, é isso. E agora é hora do like. Dá joinha pra valer, dá joinha pra valer. Um beijo pra vocês e tchau!